Fala aí, galera do Cifra Club, eu sou o Vinícius Dias e agora eu vou ensinar o solo final da música Fade to Black do Metallica. Pra tocar a música, eu tô aqui com a Vintage V100 AFD e no meu amp, o Lanicube 12, as configurações estão assim. A equalização com o grave em 80%, o médio em 70% e o agudo também em 70%. O meu tone tá um pouco mais aberto e o meu ganho na casa de 90%. Não se esqueça de adicionar um pouco de reverb também. O solo está em aproximadamente 142 batimentos por minuto. E agora eu vou tocar ele em dois andamentos mais lentos para você acompanhar. Então é isso aí, eu espero que você tenha aprendido e também tenha gostado. Um abração e até a próxima!